Toalha submarina. Toalha. Acabou. Onde tá o dragão? Onde tá o dragão? Aqui. Oi? Não? Tá. Faltou seguido. Cadê o Renan? Seguinte, a gente escolheu três pessoas. Uma delas vai achar o primeiro. Você tem que achar o primeiro espalhado pela campus. Pegou um pouquinho. Daí, se você tiver. Pra eles, se quiser entrar no campo. Por favor, fique ali, ó. Qual é o seu nome? Thiago. Você da onde? Oi? Você da onde? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro? E qual a sua escola? Sou da UFRJ. UFRJ, tá bom. Engenharia da computação? Ciência da computação. Ciência, legal. É qual a sua Então. Qual o seu nome? Renan. Renan, você da onde? Sou do Rio de Janeiro. Qual é a sua escola? Oi? Qual é a sua faculdade? Estácio. Estácio, legal. Você faz o quê? Gestão de TI, tecnologia da informação. Legal. Obrigado. E aí? Legal. Fica aí quatro. Você sobrando. Fica aí, espera aí que vai tirar a foto. Fica de olho, tá? Fica de olho. Tá? Tá? Vai pro seu lado, vai pro seu lado. Pede pro padrinho ficar olhando as coisas. Pede-se, fica de olho, fica de olho. Fica de olho, fica de olho. Fica de olho. De olho, de olho. Ainda tem quatro pessoas ali. Ainda tem quatro? Ó, tem uma ali na fila. Ô, você tem uma pra mim? É três, você ganhou, mano? Dá uma. Hã? Ele ganhou? Você ganhou? Eu ganhei. Ele ganhou. Tá. Qual é o seu nome? André. Você é da onde? De Fortaleza. E qual é a tua escola? Eu estudo na UFC, Ciência da Computação. Ciência da Computação, beleza? Valeu. Não, acho que vai ter a foto. Você ganhou também? Ganhei. Qual é o seu nome? Amarildo. Você é da onde? Ceará. Legal. E qual é a tua escola? Eu sou da UFC. UFC? Você estuda o quê? Eu estudo Engenharia de Software. Beleza? Sua. Você também, Luiz. Qual o seu nome? Douglas. Você é da onde? Sou de Três Pontos, Minas Gerais. Você estuda o quê? Física. Física? Mas eu estou na área de TI. Tá. E qual o nome da tua escola? Unis. Unis. Beleza? Leva ele pra lá. Quantos já foram? Oi. Fica de olho no seu computador, por favor. Por favor. Eu tô. Ótimo. Mas tá tudo fechado, trancado. Não tá nem com o meu mouse, nem independente. Fica de olho. Fica de olho.